Olha a música do Santana, nossa. É muito louco. Por isso que o pessoal ficava viciado mesmo. Jogava que nem eu jogava. É. Um game bom desse, rapaz. Olha que vicia. Eu jogava demais isso aqui. Olha lá. Peguei o toque. Tiro faz uma destruição incrível. Ah, tem que ficar ligeiro aqui.